Fala galerinha, tudo bem com vocês? Estamos aqui hoje para mais um vídeo Brawlhaz. E galera, no vídeo de hoje nós estaremos comentando um pouco sobre o Brawl Talk, que foi lançado ontem no domingo, né, para variar, normalmente é aos sábados de manhã. Dessa vez foi ao domingo à tarde, tá bom? E trouxe muita novidade, muita coisa boa. De verdade, galera, essa vai ser a melhor atualização, na minha opinião. Ela terá duração de apenas um mês e trará dois Brawlers pra gente, além de muita novidade que vem por aí, tá bom? Então no vídeo de hoje eu vou comentar tudo isso com vocês. Então eu espero que vocês curtam esse vídeo, por isso eu queria pedir a você que já vá deixando aí o seu like e se inscreva no canal caso seja novo por aqui. Então sem mais enrolações, vamos embora pro vídeo? Então bora lá, rapaziada, só deixando claro pra vocês, eu vou seguir fielmente a ordem das informações do Brawl Talk, tá bom? Então pra iniciar a gente vai falar um pouquinho sobre o novo Brawler, o Byron, ok? Ele será um Brawler do tipo suporte, né? Meio que um sniper, e na verdade eu achei ele com as características de 4 Brawlers. Eu não sei se vocês vão concordar comigo, mas com relação ao alcance dele, ele tem um alcance médio da Colette, né? Com relação ao dano dele, ok? Mas ele também lembra o Poco, porque além de dar dano ao adversário, ele também consegue curar. Ele também vai lembrar o Barley com sua ult, tá bom? Isso tudo vocês vão vendo aí com essas imagens do Brawl Talk também, ok? E ele também vai lembrar um pouco o Cobo, porque o ataque dele vai dando dano aos poucos no adversário, tá bom? Então eu achei esse Brawler meio que uma mistura aí, um mix de 4 Brawlers que eu já informei pra vocês, tá bom? Falando um pouquinho sobre as especificações desse Brawler, ele estará disponível para a gente um dia depois da atualização, para a gente ganhar ele nas caixas. Não sei se estará disponível para a gente comprar ele na loja, tá? Mas a gente vai poder ganhar ele nas caixas um dia depois da atualização ser lançada. Bom, ele será da raridade mítica, tá galera? Eu achei ok com relação ao que aparenta a dificuldade para jogar com ele. Eu acho que é uma raridade ok. Ele terá 3.500 pontos de saúde no nível máximo, ok? E o dano dele, como eu falei no início, né, logo de primeira, será, no caso, ao tempo, tá? Com o tempo vai dando dano e é 560 por segundo, digamos assim, tá bom? Totalizando 1.680 é o dano total dele, né? Mas como eu falei, isso vai sendo o dano que é progressivo, tá? Você atinge o adversário, ele vai dando dano assim que atinge, dá 560 e conta o segundo, mais 560, depois mais 560. Isso também conta para a saúde que ele dá para o seu companheiro. Quando ele atinge o companheiro, né, com esse hit aí, que no caso vai ser sempre opcional, se você vai preferir curar o seu companheiro ou atingir o adversário, né, é algo muito estratégico mesmo. Por isso que ele é um Brawler de suporte, tá bom? Com relação à saúde também que ele vai dar ao companheiro, é da mesma forma, 560, depois 560 e 560. Isso daí vai ser contado por hit, tá bom? É como se fosse 3 ataques num hit só, ok? Isso com o tempo. Bom galera, com relação à sua ult, ele vai dar 2.100, quer seja de saúde ou quer seja de dano, né? Saúde para o seu companheiro e dano para o seu adversário, tá bom? Com relação ao seu poder estrela, pelo que a gente pôde acompanhar no Brawl Talk, né, e o que eu ouvi comentários, e eu realmente concordo, possivelmente seu primeiro poder estrela vai ser que o seu tiro vai atravessar o seu companheiro quando atingir, possibilitando aí a cura do seu companheiro e ao mesmo tempo o ataque ao adversário, tá bom? Então são básicos aí, né, essas informações sobre ele, o mesmo tanto de dano, é o mesmo tanto de cura, porém a jogabilidade com ele eu acho que vai ser bem, algo bem legal, né, bem diferente na verdade, que foi trazido aí com esse novo Brawler. Vamos falar um pouco agora sobre as skins. Teremos a skin do Tick, Boneco de Neve, e eu quero pedir para vocês observarem aí, o ataque dele é diferenciado, assim como ele tem aquela skin de Tick Caranguejo e também é mudado, né, o ataque, porém a animação ao que aparenta será a mesma, tá bom? Pode ser que seja mudada, mas é o que me parece, essa skin custará 80 gemas, nada ainda oficial, mas é o que parece aí pelo perfil, pelo estilo aí que a Supercell sempre traz do preço das skins. Teremos ainda um skin para o Frank, né? Frank Festivo será o nome da skin, e como nós podemos ver, a animação vai alterar, né? Bem diferente a animação, porém, ao que aparenta, ao que tudo indica, o ataque não vai mudar em nada. Por isso eu acredito que essa skin também deve custar o mesmo valor da skin do Tick, né? 80 gemas, por enquanto, como eu já falei, é só especulação, tá? Pelo que aparenta aí ser a alteração nas skins. E a terceira skin apresentada para nós foi a skin que eu já havia comentado que viria nessa atualização, que é do Supercell Make, é a skin do Gale,
quebra-nozes, tá bom? Ela parece realmente ter alterado muita coisa, tanto o ataque como a animação dele devem ser alteradas, por isso eu acredito que ela custará 150 gemas, por enquanto, né, de acordo com aquilo que a gente tá vendo aí pelas imagens do Brawl Talk. E galera, nós teremos novamente skins prateadas e douradas chegando no Brawl Stars, tá bom? Elas serão agora para os Brawlers Daryl, Corvo, Jesse, Tara e Tiki. Então o Tiki vai ganhar mais 3 skins com essa atualização. Eu achei isso algo bem da hora. E para finalizar, por enquanto, pelo menos esse tema de skins, queria falar também sobre o desafio do Bo. Pela primeira vez teremos um desafio que será através do combate duplo, tá bom, galera? Ele virá apenas em janeiro e será aí no combate duplo, como eu falei, em 4 mapas diferentes, sendo 3 partidas disputadas em cada um desses mapas, tá bom? Pelo que deu pra gente observar, esse desafio será da mesma forma dos outros, né? O máximo de derrotas possíveis será 3 e será necessário 12 vitórias para conseguir levar essa skin, que ficará disponível na loja uma semana depois do desafio. E comentando um pouquinho sobre essa skin do Bo, ao que me parece, ela será uma skin de custo de 80 gemas, tá bom? Se a gente observar, ela vai alterar um pouco o ataque dele, mas com relação à animação seria da mesma forma, e até porque também nos últimos desafios, as skins que foram dadas através das vitórias nesses desafios custaram esse valor, por isso eu creio que quem não conseguir ganhar ela através do desafio não vai ter que pagar tão caro assim para conseguir comprar ela, tá bom? Vamos falar agora sobre algumas alterações dos modos de jogo, tá bom? No caça estrelas nós teremos uma alteração que não haverá mais empate. No meio terá uma estrela que será da cor azul ao invés de amarela, e a equipe que estiver com essa estrela azul ao final da partida irá vencer a partida caso ela termine em empate. Ou seja, se você conseguir pegar essa estrela azul e algum adversário lhe matar, esse adversário vai ficar com essa estrela azul e você vai ter que matar ele para conseguir ficar com a estrela azul na sua equipe. Mas tudo isso só vai valer realmente se a partida terminar empatada, tá bom? No modo Pique Gema também teremos uma alteração, que será a contagem de 30 segundos assim que nascer a última gema, que no caso é a 29ª, tá bom? E no Encurralado, para finalizar essa questão dos modos, nós teremos um novo ambiente que será o Ferro Velho da Pan. Haverá também algo muito bom sendo trazido na questão dos pins, que será animações para 8 pins de cada Brawler. E o modo de jogo Amigo Roubado estará de volta aí no Brawl Stars, pelo menos durante esse período. Houve também uma alteração com relação à temporada de troféus, galera. Vai durar agora 4 semanas e também a quantidade de troféus perdidos por temporada vai diminuir, tá bom? Não foi explicado exatamente como será feito isso, mas nos próximos dias com certeza nós teremos todas as informações. E algo que já era esperado é que nós teremos presente todos os dias até o dia 24. Além da recompensa diária, nós teremos 24 horas para recolher a cada dia algum presente que a Supercell vai nos dar e que está incluso um novo Brawler, como a gente vai falar já já. Talvez você se questione o que você vai ganhar em cada um dos dias. Pelo que a gente vê nessa imagem, nós ganharemos pins, duplicadores de fichas, caixas grandes, mega caixas, pontos de poder. Ganharemos também, como foi informado e eu irei comentar um pouquinho mais, um Brawler novo, que será o Brawler épico, e também a skin remodelada do Brock, aquela skin antiga do Brock remodelada, e a prova disso está nessa sombra aqui, tá bom? E para finalizar, galera, vamos falar do segundo Brawler lançado, o Edgar. Ele que será um tanque e pertencerá à raridade épica, mas será nos dado gratuitamente e estará entre esses 13 presentes aí durante esse período festivo do Brawl Stars, tá bom? Bom, entre os tanques ele será o que tem menos saúde, tá? Apenas 4.200, porém a mecânica dele irá prolongar um pouquinho, dar mais recursos para ele conseguir se manter vivo por mais tempo. Ok? Como ele funciona? Se a gente for observar as especificações dele, ele tem 4.200 pontos de saúde. E no seu ataque, o Edgar dá 2 hits de 756 pontos de dano, tá bom, galera? Então aí vai mais de 1.500 pontos de dano por ataque. Em cada ataque desse, ele recupera 25% desse ataque da sua saúde, tá bom? Ou seja, 189 pontos de saúde por ataque. A sua ult é como a do Daryl, se carrega sozinha e é um pequeno pulo, parecido um pouco com o pulo do Corvo, porém sendo consideravelmente menor, ok? E nesse ataque aí, nesse pulo, ele dá 1.000 de dano. Todos esses dados, logicamente, com esse Brawler no nível 10, tá bom?
Bom, pessoal, então esse foi o vídeo, eu espero que vocês tenham curtido. Realmente eu curti bastante essa atualização, que como eu falei no início do vídeo, será de duração de apenas um mês, né? Porque foi falado que a gente se veria novamente em janeiro. Então, galera, foi uma super atualização, muita novidade vindo aí, né? Muita coisa boa, dois brawlers num mês só, e principalmente o fato de a gente estar ganhando tanto presente e até mesmo um brawler gratuitamente, assim como uma skin remodelada aí, galera. Foi demais essa atualização, eu curti bastante. Talvez tenha sido a melhor até hoje do Brawl Stars, tá bom? Eu espero que vocês também tenham curtido. Eu queria pedir a você que deixe aí o seu like nesse vídeo, tá bom? E se inscreva no canal caso seja novo por aqui, porque a gente vai trazer tudo sobre essa atualização assim que ela ficar disponível, tá bom, galera? Então eu agradeço demais pelo apoio de vocês. Muito obrigado por tudo e até o próximo vídeo. Valeu!